Chegando aqui no túmulo do embaixador José Roberto de Macedo Soares e seus familiares. Tá aqui, família. Tá bem sujo, precisando de uma lavada. Mas o túmulo em si tá em perfeito estado. Só mesmo a ação do tempo mesmo que acaba deixando dessa forma por causa da poeira. Mas aí uma lavada resolve o problema. Aqui, José Roberto de Macedo Soares. A data de nascimento não tem, e a data de falecimento também não tem. Aqui que já caiu. Fica aqui nossas homenagens a todos.